Vai aqui. Sozinho, mano. Paizão, vai os quatro. Se nós vem quatro no bagulho, como é que nós só vai um? Não vai, mano. O bagulho é isso, mano. Mano, calma aí, irmão. Deixa o cara aí. Ué, tá mirando arma por quê aí, louco? É, isso aí que tá. Já matei um. Chama os moleque, chama os moleque. Eles miram arma, chama os moleque, chama os moleque. QRR aqui nos creeps, os bichos miram arma aqui. QRR, brota, brota, brota. Vem comigo, Rian, vem comigo, Rian. BK, tem policial aqui embaixo. Tem um policial aqui no. Tem um no peito e morri, velho. Caraca. Matei o cara e morri, tropa. Deixa eu telar o Rian, mano. Tomar no cu, velho. Nós não ia aplicar, velho. Só que os bichos não sabem nem desenrolar, não, mano. Já chegou matando já, mó otário.